Bem, estamos de volta com você hoje e nós vamos hoje falar sobre esse tema que já foi colocado para você, que você já ouviu aqui no Abrindo a Bíblia, que nós já falamos sobre ele, mas vale a pena nós voltarmos a este tema. E ele diz assim: como é que você e eu podemos suportar a adversidade? E neste momento, com certeza, enquanto essa palavra chega ao coração, à vida, aos ouvidos de alguém, essa pessoa pode ser você. E você pode hoje estar passando por uma adversidade, por um momento de sofrimento, de dor e de perplexidade na tua vida. E nós vamos hoje começar com um versículo que é um versículo conhecido de todos nós. Ele é Romanos, capítulo 8, versículo 28, que diz assim: todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam ao Senhor, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Pois sabemos que todas as coisas contribuem para o bem. Tem algo sobre esse versículo que eu gostaria só de ressaltar, de que muitas pessoas, muitas vezes, falam ele, gostam dele, citam ele, mas nós temos que tomar posse dele, não somente nos momentos de alegria. Ah, tudo está indo tão bem, tudo contribui para o bem, minha vida está indo, minha família, faculdade, os estudos, finanças, família, e está indo tão tudo mil maravilha. Mas nós temos que tomar posse desse versículo no sentido de que nós temos que crer nele. E mesmo quando as coisas não vão indo bem, e mesmo quando a dispensa está começando a ficar vazia, e você está preocupado como é que você vai pagar a próxima conta de luz, e você está aí preocupado como é que você vai dar conta de sanar dívidas, ou mesmo até como é que você vai ter uma cura para essa enfermidade, ou até quando vai essa dor na tua alma, ou até quando essa adversidade vai estar ali, e você fica pensando, como é que todas as coisas podem contribuir? Então é nessa hora que você tem que pegar esta palavra e você vai se ficar firme nela. Tem um hino na harpa aqui, cristã, é o nosso hinário da nossa igreja, que fala assim: firme nas promessas. É você estar com o teu coração, a tua alma, firmado naquilo que Deus fala através da sua palavra. E Deus fala conosco. As promessas são para nós. E elas são fiel. Ele é fiel. São promessas confiáveis. Então, quando você cita, todas as coisas contribuem para o bem, você tem que ter convicção daquilo que você está falando. Olha, eu estou passando por essa adversidade, por esse sofrimento, mas eu creio que tudo isso que Deus está permitindo eu passar, está contribuindo para um bem maior. Algo bom virá, algo tremendo acontecerá, algo bom no meu caráter, na minha vida, na minha fé, no meu homem interior, algo vai vir, vai ter um resultado positivo. Então nós não podemos só crer no momento que está tudo bem. Nós temos que acreditar, ter fé e tomar posse desta palavra durante momentos de sofrimento. Amém? Então nós vamos começar falando sobre esta palavra, né? Que todas as coisas contribuem para o bem daqueles que amam a Deus, que são chamados segundo o seu propósito. Sabe, tem pessoas que têm uma ideia equivocada. Elas acham que pessoas que são chamadas por Deus, ou pessoas que têm Deus, pessoas que amam a Deus, pessoas como você que está hoje ligado aí no canal de Jesus, buscando Deus através do Abrindo a Bíblia, pessoas falam, se ela tem Deus, ela tem tudo. Sim, nós temos a salvação e temos tudo que Deus tem para nós. Mas isso não significa que nós não passamos por dor, que não passamos por tribulação,
que não passamos por adversidades. E hoje nós vamos falar um pouco sobre atitudes que você e eu temos que vigiar no nosso coração enquanto nós estamos passando pelo sofrimento. É algo que pode vir a acontecer no nosso coração. Amém? Então nós vamos falar um pouco sobre isso. E eu quero só ler aqui um versículo antes de nós entrarmos nesses pensamentos, que está aqui em João 16, versículo 33. Jesus fala isso, ele fala: estas coisas eu tenho vos dito, para que vocês tenham paz em mim. No mundo vocês vão ter aflições, no mundo vocês vão ter sofrimento, no mundo vocês vão ter adversidade, mas tenham bom ânimo, porque eu venci o mundo. E se Deus está na nossa vida, nós vamos vencer também. Olha, você que está aí hoje me assistindo, tem uma palavra de Deus para você hoje. Você vai vencer. Pode parecer que tudo está contrário agora, mas todas as coisas Deus está trabalhando para um bem maior, para o teu bem. Amém? Então, pega esse versículo, anote ele. Jesus já deixou bem claro, evidente, nos já avisou de que nós teríamos momentos de aflições na nossa vida. Mas temos um versículo também muito tremendo, que está aqui em Hebreus, se eu não me engano, é no capítulo 13, no versículo 5. Ele fala assim: jamais, nunca te abandonarei. Sabe, eis que estou com vocês, eu não vou abandonar vocês. Então, eu quero só refrisar, só deixar bem claro aqui, de que problema não é sinônimo de ausência de Deus. Está entendendo? Perdão. Esse problema, essa adversidade, essa dor que você está sentindo, não é sinônimo de ausência de Deus. Eu estou passando isso porque Deus está ausente da minha vida. Nada disso. Deus está na minha vida e eu tenho passado por adversidade. Deus está na tua vida e você está passando por adversidade. Então não deixa ninguém usado pelo inimigo, porque tem gente que se doa, sabe? Se doam a Deus, são boca de Deus e Deus fala através deles, mas tem gente também que não se doa a Deus, dão ouvidos para o inimigo. E aí o inimigo pega eles e usa eles. E aí chegam para você e falam: ah, você está passando assim porque Deus te deixou, porque Deus está ali triste com você, porque você fez isso ou aquilo. Não. Vou refrisar de novo, vou repetir de novo. Está aqui, olha. Presença de problema não é sinônimo de ausência de Deus. Deus está presente no meio da tua dor, do teu problema. Então não significa que Deus foi embora, te abandonou e você está ali passando por esse vale. E onde está Deus? Deus está no meio do teu vale, do teu lado e contigo. Amém? Vamos então agora para algumas atitudes que nós temos, que são parte de nós, que são coisas que, se a gente não vigiar, a gente vai fazer. A primeira coisa, quando você e eu passamos por adversidade, por portas fechadas, por sofrimento, é querer saber por quê. E algumas pessoas exigem, e esta exigência de saber, de querer falar com Deus e perguntar: Deus, por quê? Você pode até questionar: Senhor, eu estou passando por isso, Senhor. Agora, você pode até lamentar. Agora, colocar Deus contra uma parede não é bom, não é uma atitude correta. Eu já aconselhei muitas pessoas, e muitas vezes eu peço conselho também, né? Ligo para minha irmã, que é pastora, minha mãe já não está mais aqui, né? Está com Jesus, mas com outras mulheres de Deus, intercessoras, que eu falo com elas e me aconselho, mas eu também aconselho pessoas. E certa vez eu aconselhei uma pessoa, e essa pessoa estava muito chateada. E ela queria saber por que Deus estava permitindo, e por que Deus fizera, e por que Deus estava fazendo, e ela queria satisfação, ela queria colocar Deus contra uma parede. A atitude dela era tipo assim: exigir de Deus, né, o porquê, saber, colocar Deus
contra uma parede e exigir de Deus uma explicação do que está acontecendo. A primeira atitude errada seria essa. Nós não podemos colocar Deus contra uma parede. Deus sabe que tudo que você está passando, Ele tem uma permissão. Uma vez Ele falou isso para mim. Num dos problemas que, para mim, foi um dos maiores que eu passei na minha vida. Foi algo que veio assim para realmente provar a minha fé. E eu lembro um dia, Deus falou muito claro comigo. Ele falou assim: esse vale, você vai me agradecer muito ainda por eu ter permitido esse vale na tua vida. Então tudo que está acontecendo com aquele que serve a Deus tem permissão de Deus, até mesmo o sofrimento. Então não é uma atitude boa da nossa parte e nem correta. E Deus não, isso não é uma prova da nossa fé, isso até enfraquece a nossa fé. Querer saber, querer exigir, querer colocar Deus contra a parede. Por isso nós temos que clamar a palavra dEle e dizer: todas as coisas contribuem para o bem. Amém? Uma segunda atitude também, que é uma reação que às vezes ela é uma reação errada, que não é uma reação que é boa para nós, é a reação de distanciar-se de Deus. Muitas vezes, isso acontece muito, muito frequentemente, quando há uma desilusão no casamento, ou na família, ou nas finanças, ou pessoal, e aí você está tão desiludido que você faz o seguinte: eu vou parar de ir na igreja. E é isso que muitas pessoas fazem. No meio da adversidade, aonde elas mais precisam se colocar na presença de Deus, buscar Deus, chorar para Deus, estar na presença de Deus, buscando o alimento que vem do altar, palavras de vida, de cura, louvar a Deus na casa dele, elas escutam a sugestão do inimigo, porque o inimigo se aproveita dos momentos da tua adversidade, dos momentos do teu sofrimento. Aí vai colocar esse pensamento: ah, sabe, não está dando certo mesmo, você está aí passando por essa luta, esse sofrimento, o que, que você está fazendo na igreja? Sai de lá. E sabe o que acontece? Muitas pessoas param de ir para a casa do Senhor. Quando vem a adversidade, quando vem a dor, quando vem o sufoco, quando vem a porta fechada, quando vem a decepção, elas param de buscar Deus na casa dele. Se você hoje é essa pessoa e você está escutando esta palavra que Deus tem colocado aqui para mim falar para você, não é minha, não é pensamento meu, não sou autora disso, não sei, nem o mérito é meu, porque eu só sou um instrumento de Deus aqui. É Deus falando com você. Deus está dizendo para você: volta para o lugar aonde você estava. Volta para a casa do Senhor, volte a congregar. É um dos maiores erros, quando pessoas passam por dor, passam por tribulação, elas acharem que a solução é parar de buscar Deus. Estou de mal com Deus. Como é que você pode ficar de mal com a fonte, com o próprio, com a própria solução? Então hoje Deus está falando com você e comigo. Não pare, sabe, isso é bíblico. Se você olhar na tua Bíblia, você vai encontrar um versículo em Hebreus, no capítulo 13, versículo 5, fala assim: seja a vossa vida sem avareza, contentai-vos com as coisas que vocês têm. Jamais vou deixar vocês, jamais vou abandonar vocês. Então por que que a gente vai abandonar Deus se Ele está ali colado com a gente? Mas não era só esse versículo não, tem outro também em Hebreus, no capítulo 10, versículo 25, que diz assim: não vos deixeis de congregar, não abandone a minha casa, vai para o templo, vai para a minha casa, não deixe, continue congregando, está doendo, vá para a igreja. Eu falo de experiência. Nos momentos de maior vale da minha vida, eu fui para a casa do Senhor.
Eu quero virar aqui para essa câmera e falar bem perto para você e te dizer aonde eu fui. Eu fui para a casa do Senhor. E lá, durante os momentos de louvores, de adoração a Deus, Deus tratou o meu coração. Eu adorando a Ele e Deus me tratando. Ouvindo palavras de cura que vinham do altar, da palavra dEle para mim, e Ele me curando, ofertando, estando na casa dEle. Pessoas, eu conheço uma, e ela foi uma mulher de Deus que muito me abençoou. E ela saiu do lugar dela, ela me via, colocava os braços em volta de mim e orava comigo. E me abraçava. Sabe, na casa de Deus tem pessoas assim, que nos ajudam. Então, se você está passando por um vale e você saiu da igreja, você vai voltar. Não é momento de você, nenhum momento é momento de deixar Deus. E quanto mais nesses momentos de adversidades. Amém? Então, essa é uma atitude, duas atitudes. A primeira, você não vai questionar Deus, colocar Deus contra uma parede, exigir uma explicação de Deus. Não. E nem tampouco você vai deixar de estar na casa do Senhor. Chega domingo, vai lá. Chega sábado, vai lá. Terça-feira, quinta, os dias que Deus te permite estar na casa dEle, vai estar na casa do Senhor. Aleluia. Olha só, uma outra coisa também, uma outra atitude, que nem sempre é uma atitude correta. É uma atitude negativa, que muitas vezes nós fazemos isso. Quando nós estamos passando por um momento de adversidade, nós nos distanciamos dos outros. Nós nos distanciamos muitas vezes de amigos, de pessoas que nos amam. Distanciamos da igreja, dos irmãos que nos amam, da comunhão. Distanciamos do convívio de parentes. Distanciamos do convívio de amigos, de pessoas de ministério. Nós nos isolamos. Essa é uma outra atitude negativa, uma reação errada em meio ao sofrimento, né? Você pode pensar assim: eu estou com tanta dor, eu vou ficar aqui no meu cantinho, vou ficar aqui, sabe, na minha solidão, vou ficar aqui, sabe, no meu, deixando aqui, sabe, essa dor aqui, vou ficar na minha época, né, quando eu era jovem, a palavra que o pessoal usava, vou ficar aqui na fossa, vou ficar aqui curtindo esse momento de dor. Não faça isso. Essa não é uma boa sugestão. E essa não é uma sugestão vinda de Deus. Deus nunca vai promover isolamento. Deus é um Deus de comunhão. Deus é um Deus de amigos. Deus é um Deus que quer honrar você. E como é que Ele pode honrar você na solidão? Na solidão não poderá haver honra, não poderá haver cura, não poderá haver, sabe, aquele entrosamento de amizade, porque você se isolou. E o inimigo gosta de isolar pessoas. Por quê? Porque ele sabe que quando ele isola, ele faz aquela pessoa mais vulnerável. No isolamento, aquela pessoa, qualquer coisa que ele projetar, ele, o inimigo, projetar nela, na mente dela, ela vai ter uma probabilidade de aceitar, de acreditar, porque ela está vulnerável. Ela está ali, só. Então, o inimigo gosta de isolar pessoas. Ele é solitário. Você acha que o inimigo tem amigos? Satanás está ali festejando, alegre, comunhão. Ele é anticomunhão, anti-amigos. Ele é um ser asqueroso, que não sabe viver em comunhão. Então ele não quer ninguém em comunhão. Ele quer isolar você. Ele quer tirar você da igreja, da comunhão dos irmãos, tirar você do seio da tua família, através de uma briguinha, de uma rixa. Quem sabe você hoje brigou com a tua irmã, com a tua cunhada, com o teu irmão, com a tua sogra. Volte para o seio da tua família. Tua família é o melhor lugar para você estar. A tua família é o melhor. Ninguém é perfeito. Não existe uma mãe perfeita, um pai perfeito, um filho, esposa, esposo. Só Deus é perfeito. Pessoas não são. Não espere perfeição das pessoas. Você é perfeito? Então por que você
impede que todos sejam se você não é. Volte para o seio da tua família. Volte para a comunhão com os seus. Satanás quer isolar você. E no teu isolamento haverá enfraquecimento das tuas emoções, dos teus pensamentos, da tua vida interior. E no enfraquecimento, o inimigo vai colocar um monte de coisa na tua mente para te engodar, te enganar e colocar você mais para baixo ainda. Então hoje você vai ser esperto, porque essa palavra é a palavra de Deus chegando ao teu coração. Se você está se isolando da igreja, do convívio dos teus irmãos, do ministério, volte para o grupo de louvor, volte para a escola dominical, volte para aquela célula, volte para a comunhão com os teus irmãos. Perceba que quem quer te isolar não é teu amigo, não. Ele te odeia. Ele quer a tua morte, o teu mal. É o teu inimigo. Ele quer que você fique aí isolado. E você vai falar, vou fazer o que o inimigo quer, ele fica lá batendo palma e eu fazendo direitinho os planos dele. Você vai dizer, não. Eu vou me congregar, eu vou estar na comunhão, eu vou me fortalecer. Amém? E é essa atitude que Deus deseja para você que está passando pelo meio de um momento de tempestade e de sofrimento na sua vida. Tem aqui outros pensamentos e outras atitudes que a gente vai voltar falando sobre elas daqui a pouco mais no nosso próximo bloco, tá bom? Eu sei que o Espírito Santo está falando ao teu coração, deixa ele falar mais, não saia daí, porque tem uma sequência aqui, tá bom? Daqui a pouco mais nós voltamos com você.